Estoy muito louco, louco. Tomé el pretreno, tomé el pretreno, no fica na minha frente, vagabundo. Vem pra cá, vende pelo pretreno. Menino, não fica no chão, né? Cheirinho de merda, me merda. Gringo, gringo, sou gringo. Aqui vai lá pra cima, del belum, del beldores. Vamos ali, del glute, lute, vários lúteres. Vou subir. Bananada com manga, bananada aqui, ela macalone, aqui mais um, kikiu, kiu, munkiu, the table, table. Se liga nisso aqui, ó. Ó, presta atenção. Uma única alteração, botão de agachar aqui. Vou colocar o gelo aqui, ó, vou aumentar o tamanho. Vou colocar o gelo aqui. Ó, o botão de agachar tem que ficar em cima do botão de gelo. E o botão de disparo aqui, ó. Fica vendo o resultado que isso aqui dá. Essa única alteração que eu vou fazer aqui, ó. Fica vendo. Tá gostando, tá? Deixa like, vai. Ó, meu pinguim doidão. Vai, de novo, meu pinguim doidão. De novo. Deixa like, vai. Ele faz essa dancinha pra tu deixar o like. Vai, ó. Ó, vai, meu pinguim doidão. De novo. Eu gostei, vai. Eu adotei esse. Tá gostando, tá? Deixa like, vai. É. Tu vai jogar que nem aquele Pro Pry. Um Pro Pry. Daquela clipadinha ali. Provavelmente não. É que pode, eu vou fazer um vídeo, né, dizendo pra te motivar e na verdade te desmotivo. Na verdade, eu só falo verdades, né? Provavelmente tu não chega àquele nível, não sei qual que é o teu nível de jogabilidade, ó, grande, meu pequeno, lindo que aqui nasci. Porém, tá, algumas alterações que eu vou estar te mostrando aqui nesse vídeo pode estar te deixando com um nível de jogabilidade diferenciado, né? Tu pode, né? Vamos aqui, ó. Suponhamos, né? Que tu, com uma simples alteração que tu fizer, né? Te deixa com uma movimentação mais rápida, né? Com os capas melhor, né? Te deixa com a jogabilidade três vezes melhor do que tu já joga hoje em dia. Ou talvez, se tu não joga bem, talvez tu comece a jogar bem, né? Sabe por quê? Com o HUD que eu jogo hoje em dia, pra mim chegar nele, eu tive que fazer umas três alterações, né? Que eu vi que dava pra me melhorar. O meu estilo de jogabilidade, movimentação, cabo, várias coisas, né? Só que pra mim chegar nisso, eu tive que descobrir, né, algumas coisas pra chegar nesse ponto aqui, tá? Então, basicamente, é assim que funciona. Ih, play do passado. Ó, desceu aqui, ó. Um negócio ruim. O play do passado encarnou aqui de novo. Como assim? Ó. Vocês lembram que eu ficava... Que eu contava algumas histórias que aconteciam, um negócio assim? Eu tava lembrando aqui. De quando eu fui lá pro Rio, né? Tava lá no Rio e tal, né? E quem que é lá do Rio é o Ema Ouro, tá? Tu que não conhece o canal dele, pesquisa aí Ema Ouro. Tu vai achar lá no Yotoba. Só que o Ema, ele é meio coisado, né? Tava lá eu e tal, né? Aí a gente foi lá, eu chamei, ô Ema, bora no Mac, lá no McDonald's. Aí a gente foi lá no Mac, né? Depois do Mac, ele pegou e disse assim, ô Play, eu presto atenção nas conversas. Ô Play, eu posso ir lá no teu hotel? Fazer o que lá no meu hotel? Eu fiquei pensando, aí eu peguei e disse, pode, eu sou uma pessoa gentil, sou uma pessoa muito legal. Aí a gente subiu, né, foi lá pro hotel, né? Coisas boas, chegando lá, o Ema perguntou assim, ó, tem banheiro? Aí, oxe, tem banheiro? Aí eu peguei e disse, sim. Aí ele disse, liga aí. Aí eu peguei e liguei. Aí ele disse, põe sais. Aí eu punhei. Aí ele disse, deixa água quente. Aí eu peguei e deixei. Quando eu penso que não, eu olho pro Ema, ele tá só de toalha querendo jogar free-free na banheira. É mal. Ema Ouro tava querendo jogar. Tava querendo jogar free-free na banheira. Tá, isso aqui é verdade, Play? Não, não é verdade, não. É, inventei agora. Mas. Só pra tu ver a ideia, né? Minha cabeça, ela é assim, ó, pensando várias coisas. Algumas coisas. Ai, algumas coisas boas e algumas coisas não tão boas. Eu tô querendo espirrar. Eu espirro no veio. É muito ruim de tá querendo espirrar. Desgraça desse espirro, não é? Então, ó, se liga. Vou estar te mostrando aqui. Ah, se liga, eu vou estar mostrando alguns dos hoods que eu separei, tá? Que são hoods
né, de alguns proprais, né, alguns proprais de referência aí que vocês vão estar gostando. Uou, primeiro HUD, né, HUD dois dedos, que eu sei se você quer HUD dois dedos, e tá aí, HUD dois dedos, né, primeiro HUD, o nome desse HUD eu batizei de HUD Lambi Lambi, né, e é um HUD simples, tá, nada de complicado, é um HUD que talvez, tô olhando assim, pra quem acompanha esse Otoba, né, provavelmente vai bater o olho e vai saber de quem é, né? Ó aqui, ó, HUD simples, ó, aqui, ó, todos os... Aqui, ó, botão de gelo aqui, agachar aqui, de pular ali, mirar ali. Então, um HUD simples, tá? Já adivinhou de quem é esse HUD, tá? Quem sabe? É do Nobru, tá? O HUD Nobru. Então, o que que eu peguei? Por que que eu peguei dele? Porque ele joga bem com esse HUD dois dedos. É um HUD legal. Então, resolvi estar trazendo aqui, ó. O botão, ó, lembrando. O botão de disparo aqui não é o tamanho 100% aqui, tá? Não tá certeza 100%. O tamanho do botão de cada coisa aqui. Eu simplesmente só se baseei pelo HUD dele e montei, tá? E outra, não precisa tu ter tá com a porcentagem certinha, tá? De cada botão aqui do HUD que tu for fazer. Tu precisa só se basear. Por quê? Só precisa tá colocando cada coisa em cada lugar. Pra que tu possa... Eu só não sei como é que ele consegue tacar um gelo agachando com esse HUD aqui. Acredito. Não sei. Será que eu... Que seja, ó, céu, que é muito difícil. Não, não é. Dá pra pôr. Mas eu de preferência, eu prefiro com o botão de pular lado esquerdo e o botão de agachar também. Coisa. Velho, ó, que HUD é esse? De quem será o HUD desse Propry, né? Esse HUD aqui, ele é mais famoso, né? O apelido desse HUD. É, eu batizei ele como Lika. Ó, céus, play Lika? Por que Lika? Lika Tuco. Tá? É o grande HUD dos HUDs, o grande HUD de um Propry. É. Olha, eu não... Oh, presta atenção aqui, ó. Fim de uma égua. Presta atenção. Tá? Que eu vou falar só uma vez. Presta atenção. Esse HUD aqui, ele é muito bom. Tá? Mas não é pouco bom, né? Ele é muito, muito bom. Tá? Bate o print, copia, bate o print. Tá? E usa ele. Tá? Botão de pular lá em cima. Pra mim, sempre. O HUD hoje em dia, né? Vou jogar com o HUD 3D, o botão de pular do lado esquerdo. E, né... Se quiser, botão de agachar também para atacar um gelo agachando. É, mas principalmente botão de pular do lado esquerdo, qualquer HUD. Na minha opinião, tá? É, né, minha opinião. Não só opinião, mas na prática realmente funciona. Que é o quê? Tu com o botão de pular do lado esquerdo, tu consegue pular e atirar ao mesmo tempo. Tá? Então consigo também fazer o pulinho de emulador, né, de uma forma mais fácil. Né, o botão de agachar ali, com o gelo ali pertinho, eu consigo tacar um gelo agachando mais rápido. Então é um HUD bom, tá? E um detalhe aqui, ó, presta atenção aqui, ó, se liga, coisas, mestre dos magos aqui, né, que mostrou esse segredo aqui. Colocando o emoji aqui, mas eu não uso o botãozinho do emoji não, fica vendo. Eu, ó, a dica importante aqui, ó, presta atenção aqui, ó, menino leigo que aqui tá me assistindo. Tô colocando, eu deixar o, não, tá ali o botãozinho do patch ali, ó. Eu tô colocando esse aqui só pra tu ver melhor. Mas tá vendo aquele botãozinho do patch ali, lá no meio ali, ó, da mira branca? Por que que eu deixo ele? Tá? Pra quando eu for usar, né, uma mira AWM, ou uma AWP qualquer, tá? Eu usar ele, quando tu normalmente tá com a AWP, ela não fica com nenhuma mira, né? Tu já percebeu? Tu deve ter percebido, não fica com nenhuma mira. Então, pra mim atirar, né, sem mirar com a AWP e conseguir acertar o tiro, deixando aquilo ali, tu consegue ter uma precisão maior. É como se tivesse uma mira, a mirazinha normal da AWP. Só que não tem mira, né? Então eu uso basicamente isso aí. Aqui, tem que usar coisas ao seu favor. Ó, céus, garoto, eu lhe bugo mesmo. É, só bagunça. Esse terceiro HUD aqui, ó. E não é menos importante que os outros. Apelidei ele de pão com ovo. Né? Por quê? Porque pão com ovo é bom. É simplesmente por isso. E ele é o HUD de um gringo, né? O gringo, né? Nós também gostamos de gringos, né? Então, eu gostei desse HUD aqui porque ele usa o botão de pular ali, ó. Então dá pra me pular e atirar ao mesmo tempo aqui, ó. Tá vendo? Então, esse HUD aqui também é um HUD de três dedos. Também é um HUD bom também, pra tu conseguir jogar. Dá pra usar o tacar um gelo rápido também, gelo agachando. Porque o botão de atirar é sempre ativado. O botão esquerdo ali de ativar, ele deixa sempre ativado. Então, dá pra tacar um...
um gelo bem rápido aqui, né? Agachar, tá com gelo. Agachar, o jeito tradicional tá agachar com gelo ali. Então é um HUD bom, tá? Dá pra tu também usar esse HUD aqui. Faz um teste também. Se tu não, né, quer mudar de HUD, quer ver um HUD bom também, um HUD 3 dedos, tá? Que hoje em dia tu jogar com HUD 3 dedos, é fácil jogar com HUD 3 dedos. Eu te desafio, tu, ó, menino cansado que tem medo de mudar de HUD. Muda, tá? Tu pode sentir dificuldade no começo, né? Sentir dores anais, mas depois tu acostuma. Depois tu vai acostumar, vai ficar normal, né, tu fazer isso. Então muda, porque HUD 3 dedos, tá, e, na minha opinião, pode jogar com HUD 1 dedo. Eu antigamente era pro praia do HUD 1 dedo, né, mas depois que eu descobri o HUD 3 dedos, é um dos melhores HUDs que tu pode estar jogando aí no Free Free. E hoje eu senti uma vontade no coração de encerrar o vídeo mostrando o grande mestre Lindonese, tá, com a sua beleza, encerrando o vídeo. Que grande final de vídeo, Lindonese.